Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Sala VIP Club, BRB, Brasília. Vocês vão conhecer a Sala VIP BRB Club aqui no nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda e os seus benefícios. Comes, bebes, Sala Club, BRB Club, aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. É sobre esse assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Eu estou aqui na Sala VIP Club BRB em Brasília. Tudo sobre a Sala VIP Club do Aeroporto de Brasília, a Sala VIP dos cartões BRB Card. Espero que vocês gostem do vídeo para vocês. Sala VIP. Esta é a sala VIP do BRB. Está de frente com as aeronaves, né? Então você tem acesso a tudo aqui pelo aeroporto, tá? Muito bonita, por sinal. Ó, sala espaçosa. Bonito, Wi-Fi. A sala é enorme mesmo, né? Muito grande. É uma das maiores salas que eu conheci até agora, né? Vou até no fundo, que da outra vez eu não vim aqui. Depois eu vou entrar nos comes e bebes, né? Então você tá vendo que eu tô andando pela sala toda. Muito grande, espaçosa, sofás, cadeiras, poltronas, né? E você pode fazer um network aqui também. Revistas. Lugar para você carregar celular, computador, cabo USB, tá certo? Então a sala realmente é completa, ó. E vocês estão vendo também aqui esse espaço, tá vendo? Ali é onde que tá o comes e bebes, que nós já vamos chegar lá também, tá? Aqui é a sala embarque. Aí tem cafezinho para você escolher do BRB, tá vendo? Xícaras próprias, né, do BRB. Cafezinho Três Corações, bebidas, água com gás, frutas, muito boa, bolo, né? Delícia, olha que delícia. Tudo gostoso, fresquinho, né? Olha, sucos, hot dog, agora é de manhã, o café da manhã, que maravilha. Tudo isso aí de graça, né? Pra quem tem o cartão do BRB Card, tá certo? Gente, então, esta é a sala VIP BRB Club, onde com os cartões do BRB, no caso, Visa Infinity, Mastercard Black, você tem acesso ilimitado neste momento de pandemia, e estão tendo, então, acesso ilimitado a esses cartões, tá? Todos os cartões do BRB, neste momento da pandemia, estão aceitando a entrada na sala VIP Club BRB Card, tá? Então, existem salas VIP Club aqui no aeroporto de Brasília que não aceitam todos os cartões. No caso, o Visa Infinity, Mastercard Black do BRB te dão acesso grátis também às salas pelo programa Lounge Key, tá? Já na BRB Club BRB, tá certo? Você tem acesso ilimitado neste momento da pandemia. Ok? Então esta é a sala VIP Club BRB Card. Ok? Então, tendo o cartão do BRB, vocês vão entrar nessa sala VIP Club, conhecer e desfrutar de todos esses benefícios que o cartão te dá totalmente grátis. Espaço aqui realmente é gigantesco, atende perfeitamente, a sala é lindíssima, maravilhosa. Infelizmente, nesta sala que eu estou, que eu vou mostrar para vocês o nome dela agora exatamente mais uma vez, que está lá na tela, vocês podem dar uma olhadinha. Essa tela, esse nome que vocês estão vendo aí, BRB, Banco de Brasília VIP Club, infelizmente, somente para quem tem os cartões do BRB. Neste momento,
de pandemia que estamos vivendo, provavelmente até dezembro, tá? Todos os cartões do Banco de Brasília, BRB Card, sendo as versões variantes: Mastercard, Standard Internacional, Gold, Platinum, Black, todas as versões, Black inclusive do Flamengo, certo? E Visa Classic Internacional, Visa Gold, Platinum, Infinity, puro BRB Card, Infinity Ana Justra também dão acesso às salas VIP, tá certo? Os cartões corporativos, neste momento de pandemia, também estão sendo aceitos. Depois que acabar a pandemia, volta tudo ao normal. Então, os cartões que são aceitos aqui são os cartões Platinum, Black e Infinity, tá certo? Nesta sala, somente cartões emitidos pela BRB Card, ok? Vocês estão vendo que eu estou em um espaço reservado, dá uma olhadinha para você ver no teto, é individual mesmo, né? Aqui você vai estar concentrado no seu trabalho, então eu coloco meu notebook, um computador aqui, ou seja, até mesmo o celular, posso usar o USB para carregar e também a tomada. Então você pode ver que tem um espacinho, literalmente, para você fazer o seu trabalho aqui tranquilamente, tá bom? Então é mais um benefício da sala VIP Club BRB Card. Atrás de mim, vocês estão vendo aquela parte de embarque, eu posso sair dessa sala e atravessar ali no raio-x e atravessar para uma outra sala VIP, que chama-se então Sala VIP Club. Nesta sala aqui, aí do lado, então eu acessaria com os cartões através dos programas Lounge Key e também os cartões Bradesco, Elo Nankin, Elo Nankin Diners Club, American Express The Platinum Card, Visa Infinity, a Eterno do Bradesco, aceitaria então aquela sala VIP logo após o raio-x, certo? E aqui, vocês estão vendo? Nós estamos de frente, então, com todo o aeroporto. Então, as aeronaves que vai pousar aqui no aeroporto de Brasília, e você fica aqui na sala VIP vendo todo esse cenário lindíssimo, né, que nós temos aqui no aeroporto de Brasília. E até o conforto, né, caso eu queira dar uma descansada, uma relaxadinha. Olha que delícia esse spa. Parece que tem um spa, não parece? Uma beleza. E aí, ninguém é de ferro, merece tomar um cafezinho, né? Três corações aqui na sala VIP BRB Club. Tá certo? No aeroporto de Brasília. Agora o cafezinho saindo quentinho. Tá bom, obrigado, viu? Tomar um cafezinho quente e as xicrinhas do BRB, tá vendo? Esse teto, o teto aqui é muito bonito, né? Então, vou mostrar para vocês no outro ângulo onde está ali o barzinho. Dá uma olhada no bar para vocês verem, é a minha direita, olha para vocês verem, olha o teto que lindo. Isso, e aqui lá no fundo é um bar, lá eu posso pedir bebidas alcoólicas, tá bom? Então tem também bebidas alcoólicas lá no fundo, no bar. Olha que legal o bar, né? Então ali você vai encontrar bebidas alcoólicas, você pode pedir, eles atendem normalmente, tá? E aqui é onde nós estamos, que lindo que é, tá vendo? Esse é o teto do BRB Club, certo? Ó, a sala tá vazia, apenas tem dois clientes esperando e eu, né, para o embarque. Na verdade, eu tô esperando dar o horário para poder ir pro hotel. Nós estamos aqui na cidade de Brasília, tá certo? E vocês podem ver que todos os confortos tem também tomada, entrada USB, né, para você poder relaxar, curtir aí, tá bom? E também uma revistinha, caso vocês tenham tempo para ler, né? Tem uma revista para vocês lerem aqui também, tá? Mas, gente, é muito legal mesmo. A sala VIP do BRB Club, ela é imensa, gigantesca, muito bonita mesmo. Cartões de crédito alta renda. Até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.